I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive, oh, oh. When we touch is when I really come alive, oh. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Coming down every time.
Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, gente. Hoje é quarta-feira, né? Dia 19 de abril, dia do índio, né? A Joana foi até caracterizada de índio lá pra escolinha dela. Fizemos um cocazinho pra ela, gente, de pena, com... Jeremias fez lá um negócio pra ela. Então tá bom, gente, iniciando mais um vídeo no canal, fazer meu almocinho, conversar um pouco com vocês, né? É pra não... eu vou mostrar o que eu vou fazer hoje, gente. Hoje, essa madrugada choveu bastante, tá um clima gostoso, e eu já varri a casa, só falta lavar as vasilhas, e vou fazer um almocinho. Eu descongelei uma carne ali, espero que seja pra fazer assado de panela, vou fazer um assado de panela com linguiça, cebola, fazer um assado de panela bem bacana, viu? Então fica aqui comigo, viu, meus amores? Vamos lá pro vídeo. Deixa aquele joinha. Se você for novo e não é inscrito, vamos se inscrever também aqui no canal, viu? E muito obrigado pela presença de todos aqui comigo, viu, meus amores? Um beijo e vamos lá pro vídeo. Gente, já vou fazer meu feijão, meu arroz. Meu feijão grudou, gente. Meu feijão grudou. Eu não gosto de feijão grudar. Vou fazer logo o arroz, depois eu venho fazer a carne. Porque aí eu vou deixar abafar o arroz lá no fogão, sabe? Deixa eu colocar mais um pouquinho de óleo. Eu gosto do arroz bem gorduradozinho. Esse arroz aqui, gente, ele é um pouco novo, sabe? Eu achei ele um pouco novo. Aqui no fogo rapidinho cozinha e eu vou dar um pouquinho de sal. E pronto, gente. Pronto, aí eu venho já a gente fazer nosso assado de panela, viu? Fazer já o nosso assadinho. Aí eu venho com vocês. Pronto, gente, já feijão já tá pronto. O arroz já tá pronto. Agora eu vou fazer o assado de panela. Olha aqui, eu cortei assim, pedaço assim. Botei alho e pimenta do reino. Aí eu vou fazer com calabresa e cebola, viu? Aí, gente, eu quero fazer um doce de abóbora também, sabe? Vou descascar a abóbora, tem uma abóbora boa ali, eu vou descascar. Eu quero fazer um doce de abóbora com coco, eu amo doce de abóbora. Tem um doce de mamão também pra me fazer. A Laia quer que eu faça doce de mamão. Vou pegar o mamão lá, qualquer hora. Vou botar agora aqui. Oi! Oi! Ainda tá querendo alguma?
vou deixar aqui refogar, resfriar, refogar. E aí bota um pouco na pressão, viu? Em calabresa, eu vou usar essa calabresa bem fininha, gente. Não gosto de calabresa. Eu vou usar só uma, porque eu quero botar... Vou usar essa daqui, tá? Deixei pra descongelar, ó. Daqui da Sadia, ó. Aí depois eu quero fazer um doce de abóbora e organizar aqui essa varanda com vocês, viu? Hoje o dia é bom, o dia inteiro aqui comigo. Vou deixar cozinhar um pouquinho, porque essa carne é meia dura, né? É só um pouquinho mesmo, para não esbagaçar, vou botar um pouquinho de água. Essa parte da carne é colchão duro, né? Aí eu venho já com vocês, viu, gente? Nós vamos almoçar. Gente, vou fazer uma saladinha também, né, de repolho. Combina bastante, né? Dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above. Pronto, gente, coloquei um salzinho já, uma cebolinha e salada tá pronta, ó. Agora eu vou cortar a linguiça aqui, viu? E a cebola, pra gente fazer o nosso assado de panela. Misty mountains, dusty roads ahead. Crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the... Gente, já tá chegando nossas vaquinhas ali, ó. Ontem venceu o mês, né? Um mês. Jeremias vai alugar de novo, porque dá tempo pro pastor crescer. Aí ele foi buscar as vaquinhas ali, ó. Nossa, estão ali. Ô, oh, mãe, tava com saudade. Deixa eu ver se dá liberdade de vocês verem. A Mora tá a prenha, gente. Parei de fazer comida só pra mostrar pra vocês. Uma seguidora, Cleonice, né? Da Rocha, tava perguntando. Lá vem o mimoso. Ô, mimosinho. Joano, mimoso! Ó, mimoso, Rufino. Vamos lá ver eles. Joano, mimoso! Mimoso! Para, volta, Lupe! Peraí, Lupe, mimoso, vem mimoso. Oxe, mimoso. Vem mimoso. Olha, gente. Oxe, menininho. É o menininho que chegou pra casa dele. Chegou. Olha o Lupe alegre. Chegou, Rufino. Chegou. Feliz da casa. Oh, meu Deus, eu tá maguinho, gente, sem o leite. Rufino, vem Rufino, vem Rufino, Rufino tá gordo, quer mama ainda? A Mora tá buchuda, gente, daqui um dia amarra um bezerrinho. Vai nascer um bebê. Olha, dá um oi pros amores. Oi, amores. Hoje foi o dia do índio, foi? Uhum. Tu vestiu? Uhum. O cocazinho? Mimoso. Mimoso, vem aqui, mimoso. Não tem leite pra mim, eu não quero saber. Pois vamos lá cuidar, gente. Vamos. Não, teu pai vai vir. Deixa eu ir cuidar.
foto. Só a carne gêmea já veio pra almoçar, gente do céu. Então vamos lá então. A carne já tá boa, gente. Agora é só fritar um pouquinho. Deixa eu ver, amoleceu. Isso, ficou bom, gente. E o cheiro que tá aqui, você nem tem ideia. Vou jogar aqui a linguiça. Aí fritando um pouquinho. Aí, gente, nós estamos alugando um pasto esses dias. Porque tá sem, né? Aí vamos se organizar. E o Jeremias comprar ração para no verão. Porque vai ficar puxado, ó. Mas vai dar certo. Vou cortar aqui o tomate, a cebola e o pimentão pra gente jogar aqui dentro. Pera aí, já já eu volto aqui. Pronto, gente. Linguiça tá pronta, fritinha. Olha o jeito que tá a nossa sala de panela. Olha, gente. É delícia. Aí eu vou botar aqui a... Quem? Agora. Olha aí, gente. Agora eu coloquei o tomate, a cebola e o pimentão para dar aquele gostinho, viu? Olha, vou preparar aqui, mostrar aqui direitinho pra vocês. Pera aí, vou virar. Gente, olha aqui o nosso almoço. O arroz, o nosso assado de panela, olha. Vou ligar aqui o flash pra vocês, pera aí. Olha aqui o assado de panela. Com linguiçinha, tomate, cebola. O nosso feijão. Olha, que é feijão de corda, grudou um pouquinho, não tem nada não. Uma saladinha e a farinha, né? Farinha branca. Eu gosto mais da farinha branca pra comer com comida do que a farinha de puba, gente. Então, esse aqui foi o nosso almoço, olha. Delícia de almoço. Então vamos almoçar, vou almoçar e já já eu volto aqui falando, arrumando aqui a área com vocês e fazendo nosso doce de abóbora, viu, gente? Que eu quero fazer um doce de abóbora porque eu gosto de um doce, sabe? Esses dias eu tô sem doce. Então, vamos lá, que o meu almoço nunca forte, que o nosso almoço nunca forte nem em minha mesa, nem em sua mesa, viu, meus amores? E vamos, um bom almoço pra todos vocês, um bom jantar. E vamos lá, então. Mais tarde eu volto aqui com vocês. Gente, já vamos fazer o doce de abóbora. Vou colocar 2 xícaras de açúcar, viu? 2 xícaras de açúcar. Não vou botar muito cheia, não. Doce de abóbora? Doce de abóbora. Eu não quero. Tu não quer? Deixar derreter aqui um pouquinho. Gente, pros novatos, né? Já tem vídeo de doce de abóbora no canal, mas hoje eu resolvi fazer e gravar aqui pra vocês. Já almocei, já descansei um pouquinho. Aí eu vou fazer o meu docinho. Hoje o vídeo de hoje é só mesmo as minhas comilanças. Eita, gente. Sei que muita gente não gosta de vídeo assim, só gosta de tragédia, de babado, separação, mas tô fazendo pros que gostam, né? E pros meus inscritos fiéis, que estão aqui dependente de tragédia ou não, eles estão aqui me ajudando, deixando joinha, né? Porque é muito, a gente fica muito triste, gente. O vídeo da tragédia do meu marido, né? Do acidente dele, deu mais de 20 mil acessos. Se todos os meus vídeos tivessem esse tanto de acesso, tava bom demais, sabe?
Não precisa estar se preocupando, mas não, o povo só vem quando tem vê alguma tragédia e a gente fica um pouco desanimada. Mas quando eu vejo os comentários daquelas pessoas, gente, comentário tão carinhoso, meu Deus do céu, eu chego até a chorar, sabe? Eu chego até a chorar mesmo com os comentários, assim, pensar que a gente faz o bem para as pessoas, inspira as pessoas. Eu tenho umas seguidoras lá no meu WhatsApp, também no Instagram. Gente, a Edjane Maria, Nossa Senhora, a voz daquela mulher me deixa tão calma. Ela fala tão carinhosa comigo, gente do céu. Eu tô até sumida do Instagram, devia aparecer mais. Tem uns seguidores lá também maravilhosos. Aí eu me animo de gravar, sabe? Mas é meio desanimador, porque as pessoas só gostam mesmo de tragédia, de vídeo de coisa. Aí, não, é meio... Mas é assim mesmo. Tô aqui derretendo um pouco o açúcar, gente, mas eu já vou jogar aqui o... A Joana do nada resfriou. O que foi, minha filha? Vou colocar, gente, uns 4 dentinhos de cravinho, sabe? Eu acho bom cravinho no doce. Vou colocar também, gente, coco ralado. Coco mesmo da praia, viu? Pronto, já derreteu o açúcar. Agora eu vou colocar meia abóbora, né? Essa abobrinha, gente, é do meu quintal, viu? É do meu quintal. Agora eu vou pegar a água aqui pra ir cozinhando. Vou colocar a água pra ir cozinhando o nosso doce. Gente, vocês não têm ideia de quanto que é bom. Não vou fazer no fogão porque acabou o fogo. Apagou lá o fogo do fogareiro, né? Enquanto eu fui fazer um quilinho. Aí eu não quis acender de novo. Eu vou fazer aqui. Agora eu vou lá lavar as vasilhas. Vou levar vocês comigo pra lavar a vasilha. Aí enquanto o nosso doce cozinha. Vamos lá então. Misty mountains, dusty roads ahead. Crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high. I can touch a stream of gold above. Gente, já fiz aqui meu doce de abóbora. Olha como tá delicioso. Olha os coquinhos por cima. E já vou virar a câmera pra gente finalizar o vídeo. Já são 5:10 da tarde. Eu vou finalizar o vídeo e editar. Esse vídeo vai amanhã na quinta-feira, viu? Então tá bom. Olha, gente, que delícia. E o coquinho aqui por cima, cravinho. Melhor doce que eu acho, gente, assim, pra me comer assim de tarde, uma tardinha quente, é esse doce de abóbora. Vou virar a câmera aqui pra gente finalizar o vídeo, viu? Então, gente, já vou finalizar esse vídeo aqui comendo meu docinho de abóbora. Sai, cachorro! O cachorro da vizinha tá ali. Sai, cachorro! Pega a lupinha! Cachorro!
Vamos finalizar assim o vídeo com esse assim de abóbora, gente. Tomei um banho, que tava um calorzinho. Só que tá fechado o tempo, mas eu tava com calor, sabe? Tomei um banho. Agora eu vou finalizar o vídeo, editar esse vídeo. Delícia, tá bom, meu amor. Uma gente, faça, vocês vão amar. Vou abrir aqui do quintal. Gente, tem que ser aquela abóbora bem madurinha, aquela tipo laranjada, tá entendendo? Pra fazer o doce. Que foi, meu Lupe, gostoso? Mas é lindo demais. Então tá bom, gente. 10. Se inscreva no meu canal. Se você não for inscrito, vamos compartilhar esse vídeo desse doce de abóbora. Muita gente gosta, muita gente já fez, viu? E até o próximo vídeo, gente. Amanhã vou filmar o vídeo, vai chegar meus pés de limão. Eu quero filmar pra vocês. Se chegar, eu vou filmar, não é de certeza. Se chegar, eu vou filmar pra vocês. Nós já vamos plantar logo no nosso pomazinho, viu? Nossos pés de limão encestado, viu? Então tá bom, gente. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau e um bom feriado pra todos vocês, viu? Um feriado do Tiradentes. Tchau, gente.